Boa noite, galera, tudo bem? Tô fazendo um vídeo aqui pra vocês aqui, ó. Tô trocando aqui a bieta, acho que o nome disso aqui é bieta do Onix. Tô fazendo a troca aqui, ó. Cara, pessoal, vou te falar uma coisa, viu? Dá um pouquinho de trabalho, viu? Mas assim que eu trocar, fizer a troca, eu mostro pra vocês aí. Esse aqui eu tô tirando ainda a velha, né? Tava fazendo um barulho danado, rapaz. Você passava no buraco, fazia um barulho na suspensão. Aí eu comprei a peça, paguei R$ 72 nas duas. Bom, o cara me cobrou 100 mango pra trocar. Falei, não. Aí fui nos pais dos burros, no YouTube. Vou trocar. Tô apanhando um pouquinho aqui, mas eu tô conseguindo já, viu? Assim que tiver... Assim que eu conseguir tirar ela aqui, eu mostro pra vocês aí. Beleza? Valeu. Daqui a pouco eu volto aí mostrando mais aí pra vocês. O carro é esse aqui, é um Prisma 2014. Pronto, galera. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse é o outro lado, tá? Já troquei também, já fiz a substituição, ó. Aqui é a nova. Entendeu? Já fiz a substituição. Galera, essa outra aqui, essa é a velha, antiga, a velha, né? Original do carro. Não tá muito ruim não, ela tá... O colégio tá bom aqui ainda, tá meu... Mas como eu troquei as duas, eu comprei as duas novas, então eu troquei logo. Então é isso aí, ó. Agora é montar aqui e fazer o test drive, né? Por isso ficou bom mesmo. Agora... Espero que essas buchas estejam boas. Aí ver se parou o barulho. Que era um barulho muito chato, cara. Barulho chato mesmo, que eu nunca vi, viu? Tava até desanimando já do carro, viu? Nem tava andando muito com ele. Apesar que eu não tenho muito tempo pra andar, né? Só final de semana. Mas, pra ser sincero, eu tava meio desanimado, cara. Um barulho chato. Não gosto de andar com o carro fazendo barulho. Até o carro da empresa que eu trabalho começa a fazer barulho, eu já saio procurando tal barulho pra arrumar, cara. Mas é isso aí, galera, ó, seguinte, tem coisas que é bom a gente meter a mão na massa, viu? Aprender de tudo um pouco, né? Valeu, galera, obrigado, hein? Opa, galerinha, aí, ó. Essa é a nova, tá? Ó, tá no lugar já, tá vendo? Baixo. Entendeu? Já tá colocada. Apertei direitinho aqui, ó. Cara, essa aqui é melhor pra colocar, tanto pra colocar como pra tirar, porque você usa duas chaves, tá vendo, ó? Você coloca essa pro lado de fora e outra aqui pro lado de dentro pra poder dar o aperto. Eu achei melhor pra colocar do que pra tirar. Agora eu vou montar esse lado aqui. Porque eu tô usando o macaco, ó. E eu tenho mau medo de mexer com esse trem aqui no macaco, cara. Mas beleza, esse lado já foi. Vou pro outro lado, eu filmo mais pra vocês aí daqui a pouco. Valeu. Aí, galera, beleza? Augusto, tudo bem com vocês? Voltando aqui falar do... Tô fazendo a troca da bieta aqui do Prisma
Já consegui trocar, galera. Consegui trocar, deu um pouquinho de trabalho, mas já troquei. E vou trocar outra. Sou teimoso. Vou mostrar pra vocês aqui a nova já colocada no local. Tirei a velha, que estava estragada. Aqui, ó. Esse aqui, que tá todo estourado aqui, coisa aqui, ó. Beleza? Tudo isso aqui, tirei a velha. Agora eu vou mostrar pra vocês a nova já no local, beleza? Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês. Aí, pessoal, já consegui tirar. Tirei ela aqui, ó. Essa é a velha, tá? Ó como tá isso aqui. Ó. O molejo dela. É que eu tô segurando o celular aqui pra filmar. Ó. Tudo estourada. Ó. Estourada aqui dentro. Ó. Esse lado tá bom ainda.